O golfe é uma coisa muito comum aqui. As pessoas se reúnem aos sábados para poder jogar golfe. Eles conversam, eles jogam. Eu não jogo golfe. Aliás, antes de vir para cá, eu pouco ouvi falar, pouco sabia do golfe. Também não sei muito não. A gente sempre mora perto de um campo de golfe porque tem alguns por aqui. As pessoas gostam muito. Esse é o campo de golfe. Aquele riachinho atravessa o campo de golfe. Hoje é segunda-feira, então tá vazio. Mas sábado eu passei por aqui e estava bem cheio. Hoje é segunda-feira, geralmente eles estão aparando a grama, estão fazendo os reparos, né? Mas durante a semana toda as pessoas estão jogando.